Tower, bom dia, Emirates 261, established 09 right. Emirates 261, wind 130 degrees, 03 knots. Continue approach to 09 right, stand back for landing clearance. Continue approach, 09 right, Emirates 261. November 4, 2000, Golf Alpha, direita na Tango, following 121 decimal, 7 pai. Clear to land 09 right, wind 110 degrees, 02 knots. Charlie, hold short 9 left. Oi, Guarulhos, boa tarde, eu estou 3389. 3389, vento calmo autorizado, pouso 9 direito. River, pouso 9 direito, 3389. Emirates 261, clear to cross 09 left after crossing 117. Oi, Guarulhos, boa tarde, Papa Romeo Delta, Tango Victor. Papa Romeo Delta, Tango Victor, prossiga. Procede o destino Serra de Alfa Vista, está se aproximando pelo seu setor sul, para breve sobrevoo sem ação interferir em condicionado. Frente, vai manter o setor sul? A princípio sim, senhor. A medida vai estabilizar a situação, acho que acredito que eu não vou conseguir cruzar, vou deixar para o senhor. Tá ok, mantenha o setor sul, caso necessite trocar de